Os caras falam tanto, tanto de jogo de terror. Eu nem sou tão fã de jogo de terror, não. Na verdade, eu nem gosto. Eu gosto, mano. O negócio é que eu fiz uma enquete aqui, né? Porque o pessoal tava querendo que eu jogasse jogo de terror. Fiz uma enquete. Eu, tá bom, fiz uma enquete lá. E olha só o que deu. É fazer o quê, né? Infelizmente, a vida é assim. A vida não tem o que fazer, os caras querem o que quer e eu posso fazer nada. O miserável é um miserável. Bom, como eu não sou muito fã de jogo de terror, eu só quero falar uma coisa. Ah, nossa, eu tô tremendo de medo. Olha aí como eu tô tremendo de medo. Boy, aqui você tem que entender que meu PC ele tá rodando a base de sufoco. Mas só que interprete essa viradinha aqui, ó, como uma olhada rápida. Quando você olha rápido, ele fica meio embaçado. Então, isso aqui é tipo um olhar. É igual a uma moto. É igual a uma moto, mano. Boa. Pronto, meu boneco ainda não tem mão. Eu não sei porque meu boneco é cotó. Tá ligado? Boneco cotó. Eu não sei por que botaram um boneco cotó no meio desse jogo aqui. E não pode... O cara não pode fazer absolutamente nada, só pode olhar só pros lados aí, ao redor aí. Eu queria que o boneco tivesse uma mão, né? Ó, eu pedi pra apertar E. Ah, tá, tem que apertar no E. Como é que eu vou saber, velho? Também não sei. Será que se eu fizer isso aqui, ó? Isso, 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 isso. O bagulho não ajuda, meu irmão. Meu irmão, eu vi um bagulho rápido aqui no YouTube, tá ligado? Só essa pazinha, só pra poder não dar muito spoiler. Eu tenho que pegar isso aqui, que agora eu consegui pegar, né? Que tava tentando, não tava conseguindo. Tascar aqui, ó. E essa televisãozinha aqui vai falar comigo. Hi. My name is Leigh Pierre. Eu só vi essa parte. Head of innovation here at the Play. É, o Berberation mesmo. Quanto mais rápido você for, melhor pra mim. And you're trespassing. Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day. So, trespasser, olha aqui, to make mano. You aware, while we quando o ficar demorado, sabe o que dá pra fazer? Dá vontade de pegar essa televisão, jogar na parede, pegar esse boneco aí também, jogar ele na parede junto também, tá ligado? Porque não tem condição não, um negócio desse não, não é uma demora da Lilo. Eu... Liga essa televisão aqui, por favor, esse cara é chato. Não tem nada que eu queria saber. It's not too late to turn around. Por favor. I just hope that you're certain. Desliga essa televisão. Aí, ó. Travou agora a televisão ali. Tem problema nada. Problema não. Só não entendi o que a gente vai fazer com essa informação bem informada, né? Tipo assim. Eu não entendi, foi nada. Eu vi aqui essa parte aqui, eu não vou mais ver não. Eu já vi essa parte aqui. Você vem aqui e clica verde, né? É verde? Eu não sei se é verde. Você clica no verde. Aí você clica no roxo. Aí clica nesse, clica nesse. É. Não é possível. O miserável. Burro! É essa Lilo aqui, com esse liloso aqui, bem no meio da boca desse, jogando pra isso aqui, ó. Ó. Agora eu não vejo mais nada, agora eu vou pra mim mesmo aqui, tá ligado? Aqui é style, aqui eu dou um jeito. Olha o que temos aqui. A gente pode passar por aqui embaixo? Eu sei que aqui tá dando... já começou o quê, né? Meu PC já começou como? Eita. Ó, a gente pega esse bagulho e joga aqui nesse bagulho, ele é azul também. Uma fitinha cassete aqui. Olha que música bonita. Aí, braço mecânico. Por que meu boneco tem que ser cotó? Como é que ele pega as coisas sem braço? Véi, que viagem é essa, véi? Sim, e agora? O que a gente faz? O que a gente faz aí, televisão? Pega a tomada e tira dela? Pega aqui, clica aqui. Aí, ó, abrimos. Braço robótico. Ganhamos um braço. Pelo menos um. Boa, vambora. Vamos correr aqui logo, Alec, porque tá ligado que aqui, né? Que é style. A gente pula aqui, ó. Finalmente, né? Finalmente eu vou ver meus companheiros de equipe. Oh, socorro! Boa, pulamos aqui, ó. Toma! Leia bem mesmo na sua boca aí.
Ah, tá, não é nada não, é só meu parceiro Fred. Toca aqui, meu mano Bill Rica. Toca aqui, um toque aqui é sempre bom demais, né? É, depois de muito tempo que eu descobri que eu tava mutado e eu já cheguei na parte boa aqui, né? Tá ligado? Aí tinha esse bichano aqui que tava bem no meio daqui. Nessa parte aqui, ele correu. Não tem problema não, vocês viram ali a mão dele, eu acho, né? Ele tava desesperado pedindo minha ajuda, eu vou lá socorrer ele. Meu nobre! Olha lá ele lá, ó. Olha lá ele lá, eu acho que é ele lá, ó. Ele tava aqui. Eu vou socorrer ele porque a gente socorre os amigos. Ai! Bem no meio da minha boca um bagulho aqui, pelo menos que eu vi meus dentes, já tá pronto, já tô de boa. Relaxa, vamos socorrer nosso amiguinho aqui, pô. Amiguicho. Você tá por aqui, meu nobre? Eu fiquei 18 minutos sem falar nada. Eu esqueci de ligar o bagulho do áudio. Tá ligado? Mas só que relaxa, relaxa. A gente tem que ter duas mãos, mas só tem uma. Eu clico aqui nesse botão aqui, ó. Aqui é Star. Que é isso aqui? Ó! Oh! E aí, como é que eu faço essa alavanca nesse? Ganhei uma alavanca. 2000 anos depois. Mas eu sei muito bem agora o que é pra fazer, velho. É porque de vez em quando eu sou meio burro. Aí o que acontece é que, é só você chegar aqui. E aquele bagulho que você pegou, você vai jogando ele aqui, ó. Clica, clica, clica. E clica, eu não sabia disso. A cor desse bagulho vai fazer meu jogo travar. A gente vai fazer o que aqui agora? Ganhar a mãozinha que a gente quer tanto. Aqui o bicho tá massa, mano, véio. O bicho tá estiloso. A mãozinha aqui que a gente quer tanto. Boa, obrigado. Oi. Opa. Aê, mãozinha. Toma direita, toma de esquerda aqui. Toca aí, meu nobre. Ó, eu acho que aquele bichano já vai aparecer aqui já, porque ele é stun, né? Ele é style. Ele gosta de aparecer onde os outros não conseguem se mexer. Oi. Au! Por favor, se você for aparecer, vá devagar, meu irmão. Não, não. Ah, primeiro não é esse aqui não, primeiro aqui sim. Ah, primeiro não é esse aqui não, primeiro aqui sim. Não, esse aqui não dá pra ir. Se você for aparecer, meu nobre, eu gosto quando você vai mais devagar. E como é que a gente sobe aqui? Será que é se a gente vir pra cá? Tá, aqui deve ter um caminho. Ah, tem um caminho. Ah, um Tesla. Eu sei que aqui tem que ter um bagulho de Tesla. Opa, por favor, cuidado. Tá, obrigado. Você foi de gente boa, cara. Você não apareceu, não quis aparecer. Ah, tá, tem que virar no Tesla, tá? Eu acho. Oi. Tá, a gente vira aqui no Tesla. Acho que a gente virou demais, né? Não era pra ter feito isso tudo. E agora a gente vai ter que soltar e vir de novo. Esse jogo aqui, ele é meio assim, né? Ele pode até dar um pouco de medo porque os gráficos do jogo é bom. Mas que ele é insanamente louco, não é não. Pronto, ó. Toma. Ai! Agora que o bagulho vai ficar insano, mano. Você vai pegar um bonecão na minha boca aqui, vai aparecer bem no meio da minha boca. Como se fosse um café. Eu vou até olhar pra cá. Ele deve estar vendo as minhas costas aqui já. Oi. Ó. Oh. Ai, Lilo. Não sei nem o que aconteceu. Olha o bagulho caindo aqui na minha frente. Vamos ver. Eita, laposa. Ai.
bateria aqui antes que nosso PC exploda. Tá, o jogo é doidão. Porque tem bonequinho. Uma criança vendo isso aqui, ela vai morrer. Será? Rapaziada, o vídeo foi esse. Tá, não tem mal o que fazer. É esse. Se você quiser parte 2 aí, deixa like aí que eu posso fazer uma parte 2, né, velho? O boneco aqui é uma leseira. A gente tem duas mãos aqui, mas parece que ele usa a boca, tá ligado? Mas é isso, rapaziada. Tamo junto aí, até o próximo vídeo aí. Fiquem com Deus aí e fui. É isso, ó. Alec, ó.